E hoje, sim, no vídeo de hoje, mega unboxing de tudo que eu comprei no BR, peças de computador no BR. Ha, rapaziada, tranquilaço, eu sou o Rocha, seja muito bem-vindo nesse canal e que Deus, ele abençoe a sua vida. Muito bem, então, senhoras e senhores, aqui está algumas peças que nós compramos no Brasil, aproveitando, claro, esse efeito de pré-Black Friday. Se você ainda não assistiu o nosso Mega Unboxing Parte 1 de coisas compradas na China, produtos duvidosos, esta é a thumb do vídeo, estou deixando o link aí também no primeiro comentário fixado. E agora, Mega Unboxing de hardware comprado no Brasil. Como vocês sabem, não é tudo que vale a pena comprar no AliExpress. Como por exemplo, fonte, gabinete, essas coisas não valem a pena, você tem que comprar no Brasil. E é aí que entra esses Produtex aqui. E aí, como eu disse pra vocês também no vídeo anterior, muitas lojas se antecipam antes da Black Friday e começam a lançar megas promoções porque elas não querem concorrer entre si. Você pode olhar que a Amazon, ela tem o Amazon Prime Day. A Shopee, ela inventou o seu próprio dia, ela tem o 10 do 10, que foi em outubro. E o AliExpress, ele tem o grande 11 do 11, que tá chegando e é uma das maiores promoções. E é maior até que a própria Black Friday. Vai, Rocha, mas fala aí, como que você faz pra pagar barato? Pra economizar? Como que você sabe dessas datas aí, de cupom de desconto? É muito simples, tá, galera? Utilizando o nosso grupo de promoções no Telegram, que é o Caça Preço do Rocha. É o mecanismo que eu criei pra garimpar preço todos os dias. O melhor preço, as melhores ofertas das melhores lojas. E também, eu sempre vou saber quando tiver um cupom de desconto, eu vou lançar para você no grupo de promoções. Então ativem as notificações, principalmente agora chegando a Black Friday, porque é claro, na sua casa, sentado no sofá ou procurando no Google, ninguém vai te dar cupom de desconto, mas eu sei quando a loja vai liberar. Vamos abrir isso daqui. Muito bem, então, senhores, todos os produtos aqui nem cabem na câmera direito e vamos começar a abrir um por um. Muito bem, então, o primeiro produto aqui, pequeno, gosto de produto pequeno, são compras todas que eu peguei em promoção ali na Terabyte. Vamos socar o facão aqui, cara. Socar o facão. Caramba, os caras mandam 300 plásticos dentro de um, bicho. Bom, muito bem, já vimos aqui, caixinha da data, uma, duas. Muito bem, senhoras e senhores, temos aqui dois SSD NVMe da Data. Olha só, são modelos aqui Legend 710, cada um de 512 GB. Que isso aqui? Eu peguei porque certamente estava no precinho. Agora, é claro, vamos abrir pelo menos um pra gente ver qual é que é, cara. Ó, estourado lá. Muito bem, olha só como é que ele vem. Vem assim, separadinho. Aqui você tem o SSD NVMe. Aqui nós temos o dissipador de calor aqui para aplicar em cima dos chips de memória. Cara, muito legal. Olha aí, vem com a fitinha da 3M. Modelinhos de 500 GB. Segundo produto, vamos para cima dele. Provavelmente, pelo tamanho, né, uma placa-mãe. Eu acredito que seja aí uma placa-mãe. Agora, qual? E tem mais de uma, tá? Tem mais de uma pra gente abrir. Muito bem. Olha só, essa aqui eu já sei qual é. B450M Legendary Super Frame. Tem gente que nem faz ideia de que placa que é essa. Quem acompanha os nossos grupos de promoções provavelmente já sabe que placa é, tá? Vamos abrir aqui. Então olha só, acompanha aqui o espelho, tudo bonitinho. O nosso cabo Mr. Satan e parafusos para SSD NVMe. Eu tava precisando disso aqui. Olha só, rapaziada, placa-mãe em questão é este modelinho aqui, tá? Sim, vocês não estão vendo errado. Rocha, que placa-mãe é essa? Esta placa-mãe aqui nada mais é que uma B450M Steel Legend, tá? Remarcada pela Super Frame, tá, galera? Olha aí, pra quem torce o nariz pra produtos remarcados, produtos White Label, isso aqui é um White Label, uma placa-mãe da Steel Legend, remarcada, colocaram o nome de Legendário, Super Frame. Isso é bom, por que que isso é bom? Porque a Super Frame, né, que é uma marca da Terabyte, compra direto da fábrica, isso barateia o custo e tá aqui. Olha que beleza de placa-mãe, cara. É a Steel Legend, só que remarcado, os caras compram direto da fábrica e põem a marca deles. Muito legal. Essa placa-mãe é uma das coisas legais dela, que ela tem bastante porta USB, olha só.
Nós temos 4 aqui, 5, 6, 7, 8 portas USB, tá? Outra coisa bem legal é que ela tem 2 slots para SSD NVMe e tem o PCI Express blindado aqui, que é o principal para a placa de vídeo. Sensacional essa placa-mãe. Próximo item na mesa, vamos passar o facão nele e vamos passar agora. Muito bem, temos aqui uma fonte. Abrir peças, abrir coisas é a melhor coisa do mundo. Então tá aqui, temos aqui uma fontezinha da Superframe. Aí a caixa dela, ó, Superframe eleve o seu jogo. Ela promete aqui um selo de certificação 80 Plus Bronze. Então olha só, fonte da Superframe, rapaziada, tá aí, ó. Fontezinha custo-benefício, excelente, excelente, tá? Eu tenho aqui no canal até hoje um modelo de 700 watts, olha só, que eu comprei tem 3 anos, usei em mineração de criptomoeda com várias placas de vídeo e uso até hoje aqui no canal, na nossa bancada de teste. Inclusive, é essa fonte que tá aqui, ó, atrás da 4060, Superframe 700 watts, tá? Que qualidade de fonte, rapaziada, pode ir sem medo. Muito bem, vamos abrir aqui. Olha que apresentação legal, galera. Bom, então aqui de cara nós temos uma espuma para proteger a fonte. Aqui nós temos alguns felcos para você poder prender o cabo e também o cabo de força da fonte. E aqui nós temos ela. Olha só, galera, Superframe 500 watts. Fontezinha aqui só com botão de desligar e ligar. Fujam de fonte chaveada. Um logozinho da Superframe aqui em cima. E essa é a apresentação dela aqui, né, na parte traseira. No mais, os cabos são slim e são pretos, todos pretos. Pelo menos não é aqueles cabos coloridos horrível. E dependendo, você nem precisa colocar um cabo sleeve no PC. Muito bem, próximo item na mesa. E já vamos passar o cerol. O que que é será, né? O que que é será? Essa aqui eu não lembro o que que é, mas sei que é uma placa-mãe. Agora qual? Qual? Aqui você. Olha aí. Uala! Sim. Senhoras e senhores, o monstro B550M com PCI Express 4.0 Maxan Terminator, tá? Essa placa-mãe foi vendida por muito tempo na China. A gente só conseguia importar por lá. E agora é vendida também no Brasil, em várias lojas e também na Terabyte. Eu paguei coisa de R$400 nessa placa-mãe, tá? E ela é literalmente um canhão. Então aqui nós temos o seu manual de usuário. Espelho aí, né, da placa-mãe. É claro, não pode faltar aqui o cabo Mr. Satan. E agora temos acesso aqui à fera, ao coração da máquina. Se preparem. Boa lá, senhoras e senhores. Sim, essa daqui que é uma baita placa-mãe, tá? Da Maxan Terminator. Olha só, ela tem 2 PCI Express blindados, é exatamente isso. Slot para SSD NVMe, tá? Que é 4.0. Possui um VRM cabuloso para você colocar qualquer Ryzen 7 sem medo. Eu já tenho testes dessa placa no canal. E tem aqui 2 slots para memória RAM, que é o suficiente para você poder ativar o dual channel, né? Já que placa-mãe para Ryzen não tem quad channel. Placa-mãe toda preta, muito bonita. E aqui atrás nós temos um total de 6 portas USB e esse belíssimo backplate, né? Olha o tamanho dele, né? Realmente muito bom aí para poder dissipar o calor. Próximo item na mesa, esse daqui, sinceramente, eu não lembro o que que é, tá? Mas de todo jeito, vamos passar o cerol. Olha só, temos aqui outra fonte da Terabito, tá? Outra fonte aí da Terabyte. Vamos ver qual que é esse modelo aqui. Outro modelinho de 500 watts. Agora eu me lembrei. Bom, essa aqui eu não vou abrir, já que a gente já abriu aquela. Esse daqui é um modelinho de 500 watts também. E eu peguei as duas porque estavam em promoção. Se eu não me engano, R$199 cada fonte. E essa fonte aqui entrega um desempenho excelente. Por exemplo, qualquer uma dessas placas de vídeo aqui, você pode colocar nessa fonte, que ela vai levar com folga, tá? Então tá aqui, galera, tudo que a gente abriu hoje comprado no BR. Vocês veem o poder do nosso grupo de promoções do Telegram, tá? Nada disso aqui seria possível sem o nosso grupo de promoções, porque eu acabo pagando muito barato. Isso aqui custa mais de 500, paguei 400. Essa daqui é uma placa-mãe que, se você for comprar na versão de Steel Legend, é mais de 750. Eu paguei foi R$500 nessa placa-mãe. As fontes eu paguei R$199 em cada uma. Esse SSD eu não lembro ao certo quanto eu paguei, mas cara, eu paguei extremamente barato, tá? Porque SSD de 512 GB no Brasil tá muito caro. Então assim, galera, quer aproveitar a boa?
quer economizar em qualquer coisa, cara, é oportunidade até de revenda isso aqui, tá? De montar o PC Gamer. É exatamente o que eu tô fazendo. Rocha, por que que você tá com tanta peça? Eu tô com esses PCs aqui, ó. Tô com esses PCs, tô com alguns PCs aqui parado. Tem o kit ali, ó. Aquilo ali é kit M5, tá? Ryzen 5 7600. Ali vocês estão vendo, eu tenho mais aquele kit, ó. Então eu vou começar a montar alguns PCs pra revenda também. E é isso, galera. Entra no nosso grupo de promoções do Telegram, já sabe. Lá realmente vai te ajudar a economizar de verdade. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, já sabe, deixa o like e se inscreve no canal. Eu sou o Rocha, tamo junto, até a próxima. Fui!